Na bagagem do Sport, bem que poderia estar também mais 3 pontos. Mas o empate diante do Botafogo garantiu apenas 1, aumentando para 6 o número de jogos sem vitórias em sequência do rubro-negro na Série A. O Campeonato Brasileiro é sempre muito difícil, a gente tem que estar somando pontos rapidamente. E o nosso objetivo é de permanecer ali na Sul-Americana, a gente queria muito poder estar chegando em Libertadores, infelizmente ficou muito mais distante. Mas nosso objetivo agora é fazer logo mais de 45 pontos para ver em que posição a gente vai ficar. Se do Rio de Janeiro o Sport deixou de trazer 3 pontos, de lá o técnico Eduardo Batista trouxe 3 boas notícias para os torcedores. A primeira foi a boa apresentação do volante Wendel, que jogou improvisado de zagueiro. A segunda, o retorno de Rodrigo Mancha como titular, depois de ficar 5 meses se recuperando de lesão na coxa. Já a terceira, é só acompanhar a jogada. Lá vem o Sport, Diego Souza, ele abola o goleiro, saiu na cara do gol, vai marcar! Gol! Diego Souza! Diego Souza marcou o segundo gol dele em 2 jogos consecutivos. Aliás, o golaço foi uma mistura de técnica e força física. Um estímulo para quem ainda está na busca dos 100% do condicionamento físico. Eu sempre disse, estou aqui para ajudar. As oportunidades apareceram e eu fui feliz de fazer o gol. Então, repetir a boa exibição dentro de casa diante do Goiás. Tentar retribuir o carinho dos rubro-negros com mais gols. Numa vitória convincente na Ilha do Retiro. O espírito é esse. E a gente já tem um jogo muito, muito importante na quarta-feira, que esse ponto vai valer muito se a gente conseguir uma vitória quarta-feira em casa.